Começa agora mais um programa Ibitalk com o pastor Ciro Lemos! Olá, boa noite! Vamos lá, banda! Olha só, ninguém fez isso na televisão brasileira. Olha, é um prazer estar com vocês aqui, vocês que nos acompanham através da internet. Esse é o programa Ibitalk aqui da Igreja do Evangelho Quadrangular de Limeira. Um programa de entrevista descontraído para abençoar sua vida, para que você também participe conosco, mandando seu recado, mandando sua mensagem. Tem um celular que está com áudio aí, solto. Não é o meu não, né? Isso. Então, se você estiver participando, dá um like para nós aí, compartilha também. E hoje vai ser um programa abençoado, que você vai ver testemunho de vida. E hoje nós estamos aqui com um amigo, que eu acabei de fazer um amigo, né? A gente está sempre conhecendo irmãos do reino, porque nós somos irmãos em Cristo Jesus, através de Jesus Cristo, que morreu na cruz, nos fez irmãos. Vamos participar para sempre com Jesus na eternidade. E esse nosso convidado de hoje é muito bacana. Uma pessoa muito simpática que eu conheci, parece que faz 15 anos que eu conheço, né? Faz 5 minutos que eu conheci pessoalmente. Mas é uma bênção, porque Deus tem dado condições para que a gente traga pessoas aqui para abençoar nosso programa, abençoar vocês. E esse é o dia que o Senhor nos deu, esse dia nunca mais volta. Então participa conosco, a plateia aqui é abençoada. E ele é um cantor, ele é compositor, ele é pastor, ele é dono de uma das vozes mais conhecidas da música gospel cristã do Brasil. A música gospel. Recebam com carinho, com alegria, meu amigo, pastor Lucas! Deus abençoe, querido. Glória a Deus. Pode sentar, querido. Estamos sintonizados, pastor Lucas. Muito forte isso. Obrigado aí, né? Pela presença aí. Nunca ninguém. Isso eu que criei, né? Isso aí é patenteado. Isso é patenteado. Isso é novo. Isso aí. Se o pessoal vai ficar ligado, daqui a pouco o pessoal vai estar copiando. Vai começar a copiar. Pastor Lucas, muito obrigado pela presença aqui. Você é uma simpatia e a gente tem visto como Deus tem trabalhado na sua vida, tem usado, tem te dado talento, né? Obrigado. E você. Você tem sido um ícone para muitas pessoas da música, né? Com composições. E você também, apesar de ser jovem, você tem 30 e... 34 anos de 34 idade, ó glória, né? Glória a Deus. Vamos trocar? Vamos? Não, deixa pra lá. Então... Se o senhor me dá a sua altura, né? Eu chego nos lugares, todo mundo fala querido. Assim, nossa, parece que no vídeo você era mais alto. Né? Os irmãos, quando arrumam microfone para eu cantar nas igrejas, eu sempre tenho que abaixar uns três andares para poder cantar. Isso é uma bênção. Isso é. Você é um gigante de Deus. Amém, eu creio. No Espírito, é verdade, sim. Mas é sim. Mesmo. Você com 34 anos já tem um testemunho de vida, já tem uma experiência de vida. Você já passou por tantas experiências. Você pode compartilhar conosco? E, mais uma vez, obrigado pela presença aqui. Sim, senhor. Muita gente participando. Sim, senhor. Diáconos, peguem. O pastor Danilo Gentili aqui é uma benção. Glória a Deus. Depois da febre amarela, depois do febre tifoide, né, Não, mas olha, primeiro eu queria agradecer demais o programa. Muito bom estar aqui. Há um tempo já que me falaram desse programa. Algumas vezes já pude assistir alguma coisa mesmo? Na internet, sim. Olha que bênção. Eu tenho um amigo chamado Gessé, que é aqui de Limeira, e ele sempre me fala desse programa. Aliás, a Igreja Quadrangular é uma igreja muito conhecida no Brasil todo. Deus tem, né? Sido bom conosco. Não, é uma bênção e vocês são referências. Eu vou muito lá no norte, na igreja do pastor Bengson. Né? Ah, do pastor, meu amigo, José Bengson. Eu vou bênção. Muito lá, no muito Pará. No norte, lá no Pará. Beleza. E o pastor Paulo, o filho pastor, dele... Pastor Paulo, meu amigo também. Amigo de infância. Pois é, e ele sempre fala dessa igreja aqui. E eu, apesar de morar muito longe de Limeira, né, a 19 quilômetros, ainda não tinha vindo aqui, verdade. Que eu sou de Arto Nogueira, gente. Oh, que bênção. Olha aí, glória a Deus. Hashtag tamo junto. Hashtag Arto Nogueira no mapa, hein? Limeira também, por favor. Ache Limeira aí. Pô, não, mas Limeira é conhecido. Então, me sinto muito honrado. Muito obrigado pela oportunidade. Tenho certeza que vai ser uma noite muito abençoada. Você é uma simpatia, viu, Lucas? Muito obrigado, pastor. Aliás,
nós que somos remidos por Jesus Cristo, a gente tem uma paz verdadeira, a gente já sente, né? Sim. E você, trabalhando para o reino, o que eu tinha perguntado, sobre as suas experiências, o seu testemunho de vida, se você pudesse compartilhar conosco, assim, o que você já viveu nesses 34 anos? Meu Deus, 34 anos, vamos ver em quanto tempo que a gente consegue resumir isso, né? Não precisa ser. Né? Um dia eu nasci, na... Eu ia falar, né? Dia tal... Não, eu digo assim, do que você pudesse ressaltar para a gente. Bom, assim, eu tenho uma história com Deus desde a infância. Sempre recebi palavras proféticas sobre meu destino, sobre meu futuro. Mas eu era um menino da igreja normal e de Arthur Nogueira ainda, né? Então pode vir alguma coisa boa de Arthur Nogueira, já está escrito na Bíblia, né? Já está escrito na Bíblia. E o senhor sabe, Arthur Nogueira é uma cidade pequena, apesar da gente estar numa região muito boa, que é a região metropolitana de Campinas, ter cidades grandes, Arthur Nogueira realmente é uma cidade bem escondida. E Deus falava de coisas tão grandes, né? E quando eu olhava para a minha realidade, a minha família, nós tínhamos algumas desestruturas familiares, eu nasci na Igreja Assembleia de Deus, né, cresci até meus 15 anos lá. Então, assim, aquele período, por exemplo, era um período que a igreja tinha muitas complexidades, né? Eu, por exemplo, na minha infância, a época que eu mais pequei foi a época que saiu os Power Rangers. Ah, é? Porque eu queria assistir televisão e não podia. Né? Então eu tinha que fugir para casa do vizinho para ver os Power Rangers, para eu, né? Mas eu pedia perdão para Deus, dava tudo certo, a coisa... E assim... E a realidade caminhava para um outro percurso. Mas como tinha as promessas, e eu lembro o dia em que a coisa acendeu no meu coração, foi um dia que o Matos Nascimento veio aqui em Limeira, no Limeirão. Ah, verdade. Eu devia ter 9 anos, talvez. A senhora foi? Um ano você tinha. Não tinha isso tudo, não. Não, quer dizer... Né? E aí eu lembro que eu vi ele cantando e vi aquela multidão de gente indo para frente aceitar Jesus. Eu falei, é isso que eu quero ser. Né? A partir dali eu comecei a me envolver com a música na igreja, mas como um adolescente, eu tinha assim, as minhas perspectivas, eu acredito até que em função da vida difícil, da história difícil, a gente acaba projetando no evangelho, projetando numa palavra de Deus, algumas realizações pessoais. Então, quando eu pensava no chamado de Deus, eu imaginava tipo um palco igual o do Rock in Rio, assim, umas luzes piscando, apagadas, e alguém... Você consegue fazer uma abertura de show para mim? Aí, de repente, vinha aquela... E alguém anunciava, né? Senhoras e senhores, esta noite, com vocês, Luca! Aí eu subia no palco, assim, na fumaça. Eu pensava isso. Eu imaginava. E aí, com 15 anos de idade, chegou na minha cidade um pastor, o nome dele era Maurício Ramé, e ele me levou para morar no quartinho da igreja. E esse cara começou a me ensinar uma coisa muito poderosa que eu não tinha esse princípio de forma tão evidente. Servir. Ele começou a me ensinar o poder de servir. E à medida que ele foi me ensinando o poder de servir, que o reino de Deus e o chamado não tem tamanho, o chamado de Deus não tem ele não tem um formato de microfone ou bolacha, ninguém precisa esperar uma gravadora te contratar para viver o chamado de Deus. Ninguém precisa de um microfone, ninguém precisa participar do talk show para viver o chamado. Você pode começar ali em qualquer hora, no banheiro, em casa, na rua, verdade, qualquer lugar. E aí o chamado pode tomar proporções específicas. Eu fui aprendendo isso, à medida que eu aprendi isso, eu fui me desconectando daquela ideia. Né, aquela ideia de palco, de luz, de show, e me tornei um servo da igreja local, que ainda sou. Né? Mas aí, de repente, Deus começou a virar a minha história do avesso. Eu acabei como eu ficava no quartinho da igreja, almoçava, sim, e jantava na casa do pastor, e a esposa dele lavava a minha roupa, eu acabei casando com a filha mais velha dele. E aí, hoje eu tenho 15 anos de casado, 18 de namoro e um e meio, quase 2 de amizade. E aí Deus fez uma revolução através das composições, que eu acho, não sei se eu já falo agora, se o senhor vai perguntar. Nossa, isso aí, né? Eu vou falar das composições. Senão eu falo tudo uma vez só. Né? Eu me penitencio aqui, dou a mão palmatória, que eu não conhecia. Eu sou da época do Vencedores por Cristo. Ah, sabe? Meu Deus, Jesus, olha aí. Eu e muita gente aí, né, Ira? Então, veja bem. Que é tanto lançamento hoje, as pessoas... Através do YouTube. A internet. Né? A internet, né? É um outro diferencial. Antigamente era outra situação. Pessoal, você que não sabe dessa geração, quando a gente comprava um LP de alguém, você convidava os amigos para ver o LP em casa. Era um evento. Era um evento. Ah, você comprou, comprei. Então coloque a faixa 1, vamos ver. Todos pegavam a capa
E olha aquela detalhe. Hoje em dia não tem mais isso, é um gosto super descartado, né? É verdade. Então é outra realidade. Então eu fiquei, conheci você hoje. E para quem não sabe, como eu, não sabia até pouco tempo, você é compositor para grandes músicos, grandes cantores da música gospel do Brasil, como Aline Barros, quem mais, cara? Kleber Lucas. Bruna Carla. Tem Bruna Carla, Regis Danese, Fernanda Brum, no bem pentecostal, Flor de Lis, Elaine Martins, Elaine de Jesus, puxa, Cassiane. Olha só, glória a Deus. Que bacana. Então, você pediu para que a gente desse falar sobre como Deus mudou a sua... E como que surgiu assim? Desculpa, não sei se eu estou atropelando. Não, o senhor que manda. Mas aqui. Mas o senhor está no céu. O senhor. Obrigado, Deus. Porque daí você estava falando que você casou, né? Aí você foi esperto, ficou lá, já pegou a filha do pastor, já casou com a filha do pastor. E como começou? Você começou a compor como? Eu fazia músicas para os eventos da igreja. Nós, por exemplo, teve uma época que a gente fez alguns congressos de jovens. Eu lembro que teve um congresso que a gente fez que chamava Saindo de Cima do Muro, era o tema. E aí eu fiz uma música baseada nisso, né? Então todo evento que tinha eu meio que escrevi uma canção para a igreja. E quando foi em 2009 ou 2008, eu conheci um amigo que, aliás, a gente tem alguns talentos que às vezes a gente nem sabe que mora perto aqui, né? Aqui em Engenheiro com ele tem um, puxa vida, tem um produtor. E ele que produziu todos os discos do Regis Danese. O nome dele é Josué Godoy. E eu fiquei amigo desse cara, mas não sabia nada disso. A gente ficou amigo de maneira assim. Eu fui no estúdio dele para um disco de um amigo meu. A gente começou a conversar. Falei que eu era compositor. Eu comecei a colocar lá algumas músicas para ele poder apresentar para quem ia gravar com ele. E um dia eu mostrei uma música. Ele falou, rapaz, eu preciso mostrar essa música para o Regis. E aí foi a minha primeira canção que tomou a proporção nacional, que foi em 2011. O primeiro dia que a canção foi executada foi no primeiro Festival Promessa que a Globo fez. Né? Então, a nível nacional e internacional, os crentes estavam tudo naquela época, né? Estava tudo ligado ali. E eu lembro até aquele dia que eu assisti, quando a música foi executada, no cantinho da televisão assim passou meu nome, né? Pastor Lucas. Aí o Espírito Santo falou comigo naquela hora, né? Falou, lembra das promessas que eu fiz, que um dia você pregaria para essa nação e para outras nações? Pois é, eu estou cumprindo hoje, você não é o intérprete, mas a mensagem fui eu que te dei, né? E ali, aquele dia, assim, se eu já estava descansado nesse quesito de chamado, a igreja local para mim já era um grande lugar onde eu estava, aquele dia eu fiquei ainda mais tranquilo. Mas aí eu não imaginava o que vinha depois disso, né? Um dia eu tô lá em casa e alguém passou meu número e meu celular, eu estava habituado só a atender ligação da C&A, da Renner, né? E de repente um dia ligou a Aline Barros no meu celular. Eu falei, não, acho que a senhora ligou para o número errado. Né? E a gente começou uma amizade, hoje nós somos muito amigos. Hoje eu caminho junto com pessoas que eu admirei minha vida toda, que eu chorei ouvindo aquelas canções, que eu olhei para elas e vi Deus agindo através delas. E hoje poder estar junto com elas, fazendo a mesma missão, do mesmo formato, dentro do mesmo contexto musical. Então é uma honra muito grande. E assim, o que mais me alegra é saber que, não que isso seja ruim, as pessoas lutarem por um sonho. Pelo contrário, é muito importante as pessoas lutarem por aquilo que desejam. Mas eu acho que quando se trata do reino, você ser convidado pelo rei para fazer parte... Verdade. E não se prontificar e dizer, me dá uma chance, pelo amor de Deus, mostra meu disco para alguém, pastor, verdade, me dá uma oportunidade. Né? Mas no reino, você viveu o chamado porque o rei te chamou. Então hoje assim, eu carrego isso com muito orgulho, esse privilégio que eu tenho de poder ter sido achado por Deus aqui em Artur Nogueira. Olha e poder só. Hoje andar por toda a nação e poder pregar o evangelho de Jesus. Como Deus muda a história. Muda, né? A história. Como Deus faz. Tá vendo? É um exemplo. A gente... coloca tantos obstáculos, fala, puxa, mas como, né? Deus pode te achar em qualquer lugar. Deus acha em qualquer lugar. Carlinhos é o meu assessor para assuntos aleatórios. Uau. O pessoal está participando da internet. Posso fazer umas perguntas aqui? Claro, saber irmão, o que o pessoal está claro, perguntando aqui? Interagir. Muita gente, pastor, falando das músicas do pastor Lucas, né? Falando do pintor do mundo, é que mais? O pessoal está falando aqui, que fala muito com eles. E nós temos mais de 90 pessoas assistindo... simultâneo. Ao vivo agora, simultâneo. Né? E... compartilha aí, você que estiver assistindo, ajuda a gente.
E a galera tá mandando sobre a promoção. Já compartilhou lá também? Compartilhou. Ah, então, sobre a promoção que a gente está fazendo de a galera saber três músicas que isso. É da sua autoria. E tá, a galera tá mandando muita música. Vai ter uns brindes aí que a Adriana já roubou, Adriana? Mostra para nós. É um programa meio descontraído. Aliás, ó, ali tem um boné. Deixa eu, Adriana. Deixa eu aproveitar e fazer um mexão. Posso? Claro. Ali nós temos um boné dessa camiseta aqui. Eu posso mostrar. Olha só. Esse aqui, ó. O Bibliaflix, ele é uma ideia que surgiu. Como eu sou pastor também. Então, vendo lá, assistindo série com meu filho, eu vi que a gente dá desculpa, não tem tempo para orar, não tem, mas tem tempo de fazer maratona. É verdade. Viu? Não é? Aí o que eu decidi fazer? Eu falei assim, eu quero transformar as pregações de um jeito mais simplificado e divertido. E comecei a fazer uma série. E lá no meu canal, PR Lucas Oficial, eu lancei o Bibliaflix. E o negócio foi pegando de um jeito, aí a gente decidiu fazer esse material. Então tem camiseta, eu lancei no meu site agora, nossa loja. Inclusive a gente vai dar para o pessoal, para os internautas, esse boné aqui do Bibliaflix. Né? Tem capinha de celular. Um russo seria legal, né, gente? Gostei. E aí nós temos capinha de celular lá, tem as camisetas do Bibliaflix, né? Então depois a galera pode conhecer lá, comprar lá pela loja virtual, é prlucas.com.br. Legal. Aleluia. Aí você mostrou então? Então são os CDs. Tem CD Pintor do Mundo e o que também. O que tem que fazer para participar, para quem está aí? Para quem está online, tá, pastor. Tá online, falar três músicas que são da autoria do pastor Lucas. Pastor Lucas. Que não são do meu CD ou que são de outros cantores? É livre. Tá bom. É, de toda a carreira, né? Isso aí é difícil, hein? E aqui para a plateia, como que vai ser a... Para a plateia, vai ter que vir aqui dar um tostão da voz, vai ter que cantar um pedacinho. Ah, tem que cantar, opa! Aí sim. Nós vamos ter participação da plateia hoje. Glória a Deus. Vai ser top. Mas que bom, olha só. Então, o pessoal... Você falou o nome das pessoas que estão participando, hein, Carlinhos? Ó, tem várias pessoas, pastor, participando. Tem Felipe Miranda, Zélia Cardoso, Regina Santos, Odete, Cátia Oliveira, Meire Santos, Dayana Arlindo, Cleide Serafim, Leocir, Monique Vieira, Vera Lúcia, Valber Silva. Beleza. Alguém fez alguma pergunta já ou só boa noite? Só boa noite, pastor. Então estão cantando... Frases da música Pintor do Mundo. Olha só, a música Pintor do Mundo que nós vamos cantar aqui depois, pastor Lucas. Vamos cantar depois, vamos sim. No final, você aguarde que no final a gente vai cantar. E, quer dizer, o pastor Lucas vai cantar. Se você quiser cantar comigo... Pula. Viu, pastor? Então, tem uma galera do Estúdio Vínia. Tem uns fariseus ali. Lá do José Godoy. Chama José. Como é que é? É o estúdio do rapaz que ele falou agora. O José Godoy está lá plugado com a gente. Ah, que bênção. Meu amigo, cadê a câmera? Cadê a... Aqui? É. Meu amigo José Godoy, Deus abençoe você, viu, parceiro? Um abraço, olha lá, Engenheiro Coelho, né? De Engenheiro Coelho, olha aí. Que bênção, grandes metrópoles surgindo, Arte Nogueira, Limeira e Engenheiro Coelho. Olha que beleza. Que trio. Se Jesus conhece Engenheiro Coelho, é porque... É verdade. Olha. Jesus vai buscar a ovelha perdida lá no fundo do mundo. Lá em Engenheiro Coelho. Mas que bom. E assim, bom, tantas perguntas. E estou esperando as perguntas dos internautas aí. Você contou que todo esse rebuliço, o pessoal, a partir da música que você fez pro Regis, que começou. Né? E como é que é esse processo de compor aqui? Você passa a receita para mim que eu quero fazer direitinho. Fazer uma música para mim ainda. Um dia eu vou fazer. Eu sou tão crítico, rapaz. Mas assim, você estudou música? Como é que surge esse processo de criação? A igreja foi a minha escola, né? Eu desde pequeno, assim... Sabe aquele menininho que fica no fim do culto querendo tocar a bateria, perturbando os músicos? Como é que é. Eis-me aqui, hashtag é nóis. Você sabe que eu, como filho de pastor, eu estou igual o Jô Soares, interrompendo, né? A entrevistada é outra, mas assim, a gente conta a experiência, porque todo mundo passa por isso, então você não desista. Porque eu também era relegado, sai daqui, menino, sai daqui. Eu queria tocar alguma coisa, aí eu comprei um bangô, sabe? Quem não sabe o que é bangô, é dois tamborzinhos, dois... É, tambor, né? É aquele... É um bangô. Procure na internet, você vai ver o que é. E eu comecei com aquilo ali, até trocar guitarra e tal, a gente era retalhado mesmo, assim, porque era menino, né? Mas Deus vai dando graça e hoje eu estou muito tempo tocando, então com você foi assim também, né? Foi assim também. Aliás, aos filhos de pastores, é uma galerinha que sofre, né? Sofre. Filho de pastor sofre muito porque
quer atuar, muitas vezes é impedido. Bastante. E às vezes também tem uma expectativa. As pessoas têm uma expectativa de filho de pastor, né? Que ele tem que ser um mini pastor. E não é, né? É só uma criança, né? Que brinca, cobrança, corre, enfim. Né? E as crianças na igreja precisam ter espaço. A gente está num tempo que a igreja precisa ser multigeracional. É, as crianças precisam ter espaço para poder, da maneira delas, com a idadezinha delas, poderem já começar a viver o chamado delas. Como pregadores, às vezes como profetas de Deus. Deus às vezes quer usar as crianças, mas a gente está sempre limitando elas. Isso é desde a época de Jesus, né? Os discípulos, não chega a perto. Deus fala, deixa eles. Né? Eles podem fluir no Espírito. Então, assim, a minha infância foi cercada pela igreja, pelas canções. Meu primeiro LP que eu ganhei foi da Rose Nascimento, Dose Mais Forte, porque eu era de uma igreja pentecostal, né? E ali a influência já começou a partir desse contato com a música. Mas assim, a igreja foi a minha grande escola. Eu comecei a tocar e vai fuçando. Eu não sou um músico assim de altíssimo nível. Eu sou um músico mediano que toco para compor, toco para cantar para um público pequeno, mas assim, eu não estudei música, não me formei. Mas você toca violão? Você toca violão, teclado? Violão, teclado, um pouco de bateria bem ruinzinho. Baixo um pouquinho. Eu tenho uma noçãozinha geral assim dos instrumentos principais de banda, humilde, né? Pop. Só quando é humilde. Né? E a partir daí eu sempre gostei de música. Mas agora... você é crítico, assim? Porque, assim, muita gente... A melodia, como é que surge? É espontâneo? Você acorda e tem uma melodia? Eu pergunto porque cada um tem uma experiência, Sim. tem uma forma. Eu normalmente eu faço música com melodia. Eu tenho muita dificuldade de fazer ela desconectada uma da outra. De pegar uma letra e pôr uma melodia. Então, assim, vai muito daquilo que eu estou ouvindo no momento, então você recebe um pouco de influência melódica, mas eu gosto de uma diversidade, de ouvir muita coisa. Eu, por exemplo, eu ainda escuto Oséias de Paula, eu ainda escuto, ainda escuto Rebanhão, ainda escuto Carlinhos Félix, ainda escuto Vitorino Silva. São canções antigas, né? Vencedores por Cristo, Atos 2. Sim. Né? Enfim, ainda ouço essas coisas e escuto aquilo que é novo também, né? E aí eu acabo encontrando algumas melodias, alguns caminhos, e eu sempre preciso de um tema para começar a escrever. Uhum. E aí eu fico ali na beirada da eternidade esperando, né? Uma hora que ele libera alguma coisa, que ele fala comigo de algum jeito. Eu fiz uma canção, por exemplo, que eu estava andando na rua, aí eu vi um passarinho pegar um galinho e colocar no topo da árvore. Aí Deus me deu uma música. Eu posso cantar claro. Um pedacinho dela? Ufa, eu posso pegar o violão ali? Quer Ajuda ver? Aqui, cara. Deixa eu pegar aqui um pedacinho dela. Eu canto nesse microfone aqui. Isso, pode cantar nesse microfone. Esse aqui? Aí eu olhei aquele negócio lá assim e de repente Deus falou comigo. Aí eu cheguei em casa e comecei a escrever, né? Deus, eu vi um passarinho no seu ninho a descansar. Me lembrei de sua palavra me ensinando a confiar. Fez a árvore bem alta e colocou um ninho lá. Se cuida do passarinho, de mim também cuidará. A música segue. Canta mais! Aproveita que você está aí. Canta mais um. Eu vou cantar aqui as composições. Isso. Um pedacinho de cada uma delas. 2011, a primeira música que aconteceu, né? Que deu muito certo foi essa aqui, ó. Se vocês conhecerem, vocês cantam comigo? O que eu não posso fazer, tu pode. A mudança que eu preciso, tu pode. O milagre que eu espero, tu pode. Senhor, vem me socorrer. O meu milagre, Senhor, eu tomo posse. A cura que eu preciso, eu tomo posse. A minha bênção, Senhor, eu tomo posse. Abra
as mãos para receber. Essa aqui também, ó. Profetizo uma palavra de cura sobre a sua dor. Profetizo um rio de vida no lugar que secou. Eu declaro que hoje o seu choro se acabou. Assim diz o Senhor, assim diz o Senhor. Pensa que a Bruna Carla gravou. Uma nova história começou em mim. Daquela dor só me restou a cicatriz. Jesus foi um remédio que me fez viver. Tudo que eu perdi o Senhor devolveu e me fez esquecer tudo que aconteceu. E hoje eu tenho mais de 1000 motivos pra adorar a Deus. Essa aqui que a Aline Barros gravou. Posso cantando aqui, pastor? Se souberem, canta comigo, por favor. Me conhece, sabes tudo que eu preciso antes mesmo de falar. Me amas, seu amor é bem maior do que eu possa imaginar. Não quero ser só apenas o teu servo. Quero atrair teu olhar de amor, Senhor. Eu venho a ti como um filho que te ama. Tudo que eu quero é estar perto de ti. Braços eu quero descansar, correndo irei pra te abraçar. Meu Pai, tu és a minha herança, meu Pai, razão da minha vida, meu Pai, tudo que eu preciso está em ti. Sou é para ti. Vivo só ti. Essa aqui também, ó. Depois da cruz do Salvador mudou a história de um pecador que era eu, longe de Deus, mas pela graça salvação concedeu. Depois da cruz do Salvador, os sonhos mortos de um sonhador que era eu, longe de Deus, mas pelo seu favor meu sonho reviver. É isso aí, tem muito mais, né? Como Deus é bom, glória a Deus, maravilhoso. Glória a Deus. Que inspiração, que melodia, que letra. Como Deus é bom, que Deus continue te capacitando cada vez mais, te abençoando e compartilhando conosco também. Deus, dê um pouquinho para nós também. Amém. Estou brincando. É só a gente se posicionar, né? Buscar Deus e ele dá todas as coisas. Eu tenho aprendido que Deus, ele nos ama e ele nos dá tudo o que desejamos. Ele é Pai. Ele é Pai, ele é Pai. A gente tem visto na sua vida. Ele é muito gracioso, ele é muito verdade. Gracioso. É verdade. Você já tem milhões de seguidores no YouTube, dos seus vídeos. Você esperava, é lógico, é uma pergunta redundante, mas a gente quer saber como é que foi essa expectativa sua. Você esperava tamanha repercussão? Pastor,
Pastor, na verdade eu não esperava nem a questão das composições, eu já não esperava mais nem a questão de gravar CD mais. Eu estava com a expectativa tão centrada na igreja local, tão descansado no Senhor, né? Que eu já não esperava mais isso. Então, para mim, tudo está sendo uma surpresa, né? A cada ano, quando Deus me dá um presente novo, esses dias eu participei de uma premiação importante no Brasil e ganhei um prêmio como cantor revelação. Então, assim, eu estou muito impactado. Hoje, para mim, por exemplo, um garoto de Arthur Nogueira que morava no quartinho da igreja, ter vídeo com 28 milhões de visualizações. Né? E não é um. Glória, né? A Deus. Você tem pintor do mundo com 28 milhões, você tem Deus de Detalhes com 29 milhões, você tem Um Lugar com 22 ou 23 milhões, e depois, a partir dali, você tem outros vídeos com 6 milhões, com 7 milhões, 1 milhão, 2 milhões. São vários vídeos, fora as canções, as composições. Então, eu só posso agradecer ao Senhor de verdade, assim, por esse presente, as canções, a voz, é tudo dEle. E você faz o trabalho na igreja, que você falou que vai ser participante, atuante na igreja, e você é pastor de jovens, né? E um dos fundadores da comunidade Vida no Altar. Vida no Altar. Em Arthur Nogueira. Isso. Como foi esse chamado, essa iniciativa de criar essa comunidade? Nós, na verdade, a minha história como cristão, né? Então, eu cresci na Igreja Assembleia de Deus, né? Até os 15 anos, quando eu conheci meu pastor, que é o meu pastor até hoje. E ali ele chegou com uma proposta, uma igreja que na época era uma proposta nova. Era uma igreja como é a Quadrangular. Sim. Né? Uma igreja com louvor, uma igreja vibrante, né? E era muito boa. No meio do percurso, na época o bispo daquela igreja, ele enveredou por um caminho. A igreja chegou naquela época o neopentecostalismo no Brasil. Né? O que é o neopentecostalismo? Então chegou naquela época libertação, cura, prosperidade. E a igreja entrou nessa linha, mas ela entrou de forma desequilibrada. E ela começou a entrar pela viés dos propósitos, né, financeiros para agir na fé, mas ela se tornou somente isso. À medida que foram passando os anos, ela foi perdendo a mensagem da salvação. A graça, por exemplo, era um assunto que a gente não se ouvia mais. A cruz era um assunto que não se ouvia mais. Tudo além da lei. E assim, o comportamento da igreja, a maneira como se requeria os benefícios de Deus, era totalmente da velha aliança. Né? O neopentecostalismo tem uma base muito forte na velha aliança. Então, assim, tudo tinha a ver com... Você precisa agir, você precisa ter fé, você precisa dar isso, você precisa sacrificar aquilo, e isso vai fazer com que você conquiste algo de Deus, né? E assim, como a mudança foi lenta, a gente não foi atentando. E aí já não era mais uma questão de discutir teologia, né? Era uma questão de ação. As pessoas sofrem, né? É verdade. As pessoas têm necessidade, as pessoas passam problema na família, as pessoas passam problema no casamento. Aí chega uma igreja e diz, olha, se você fizer isso, isso vai resolver o seu problema. Ela não pensa duas vezes. Né? E ela vai e fica uma fé muito cega. Chegou uma hora que a gente começou a perceber que a essência do evangelho, ela tinha saído daquele lugar. E foi aí que nós decidimos começar a Vida no Altar, uma igreja pura no evangelho. Né? A gente hoje, por exemplo, as nossas bases é reino, graça, paternidade e eternidade. Que bênção. São as linhas de mensagem. Né? É uma igreja que tem crescido sem nenhum tipo de proposta apelativa. Né? Totalmente, a nossa mensagem central é a graça. A nova aliança, né? É isso que Jesus veio trazendo. É um vinho novo sobre um odre novo. É a cultura, a graça é a cultura do reino. É a lei do reino e a graça. Então a gente decidiu começar uma igreja pura e foi aí que a Vida no Altar surgiu no coração meu e do meu sogro. Nós começamos, na verdade, nós saímos dessa igreja de uma maneira limpa. Sim. Né? Nós nos desligamos sem ter um lugar para congregar, sem ter uma igreja para abrir. Ficamos um tempo... na nossa, alguns irmãos começaram a procurar o meu sogro, nós começamos a nos reunir em casa, depois foi para uma praça, depois foi para um salão pequeno. E aí a igreja foi tomando proporção e hoje nós temos a igreja Vida no Altar lá na cidade, né? Uma igreja que tem feito um trabalho interessante, um trabalho social interessante. Por intermédio dela a gente já fez alguns movimentos que Arthur Nogueira nunca tinha visto. Eu já levei lá a Aline, já levei lá a Regis, já levei lá a Fernanda Brum, já levei lá o Anderson Freire. Né? E a gente tem trabalhado pelo reino de Deus naquele lugar. Que bacana, bom saber dessa visão, desse entendimento. Essa é uma preocupação nossa também, de falar, de levar o evangelho genuíno, né, nesses últimos dias, porque é o que fica.
É o que é, sim. As pessoas têm que entender, as pessoas, que existe uma eternidade, que a gente não vive nesse plano. Que a questão de ter as coisas, isso, o que faz a pessoa se ter esse preenchimento, esse vazio que todos têm, né? É a graça do Senhor Jesus. É a graça de Cristo. Deus. Então não é por meritocracia, né, que a gente fala sobre isso, porque é a graça de Jesus sobre a nossa vida cada dia, né? Então eu acho muito interessante e a gente está junto nessa ideia aí. Não, pastor, então vamos embora. Glória a Deus. Não precisa pregar então, porque nós estamos procurando. Nós, inclusive, sentimos uma carência. Mas, aliás, a gente... desculpa, não. Não pode falar. O convite também, tá, o pessoal estava perguntando aqui, quer que você venha aqui na igreja. Eu venho com o maior prazer, pastor. Nossa, que bênção, porque você mora a uma distância pertinho, enorme, né? Pertinho, né? A gente busca você de limusine, cara. Opa! Meu Deus do céu, hein? Isso aí que fique registrado, hein? A gente aluga. Ah, a gente aluga. Que fique, e não ah, seja. Eu tenho Não pode ser aquelas cor de rosa, né? Não. Que seja uma limusine. Você gosta de carro antigo, Landau? Eu adoro. Então nós vamos buscar você de Landau preto. Moço, é coisa linda, hein? Meu Glória Deus, a Deus. É. Muita bênção. Pula essa. Então, veja bem. Mas olha, o pessoal está pedindo, porque, olha, o seu timbre de voz, a sua. Seria uma bênção. A gente já combina aqui. Seria um prazer para nós aqui. Que você estivesse conosco, participando, porque a visão nossa é de reino. Eu tenho entendido a cada dia, porque a obra do Senhor Jesus, a igreja é dele, é ele que faz, né? A honra é dele. Ele nos usa, ele usa dentro da nossa limitação, eu digo em relação a mim, e dando talento, dando visão para cada um de uma forma diferente. Então seria muito interessante que você pudesse vir não, aqui. Não, seria maravilhoso. Pessoas estão pedindo aqui, o Denilson, Alves, né? Muitas Fala aí para nós. Inclusive, tem uma pergunta aqui, pastor, da Aline Dupré. Nossa, olha a pronúncia. Que isso, hein? Porque, veja bem, eu tenho um parênteses aqui. O meu assessor, ele é uma pessoa muito culta. Você vê que ele fala francês. É muito forte. E o inglês dele, a pronúncia é sensacional, porque ele fez um curso de intensivo com o Joel Santana, aquele técnico. Então, você vê que a pronúncia dele é perfeita. Pensei que a piada ia emplacar, mas tudo bem. É porque. Mas é que é antigo, né? É Joel Santana. Vocês vê no YouTube e fala: quem que é esse Joel Santana? Presta atenção. É o famoso quando Tele, ele era não é? Técnico não da. É o famoso Tele Santana, não é? Não, o Joel Santana. Que ele era foi técnico, ele do foi Brasil, técnico foi? Da África do Sul e ele falou em inglês. Ah, é. In the middle, in the left, in the right. Um embromês, rapaz. Então eu falo que ele é o mentor intelectual do nosso assessor. Estou brincando, ele fala Bom, muito. É Aline Dupré. Fala de novo, só pra gente vogar, né? Poxa. Louis Vuitton virou no caixão agora. Eu treinei, pastor. Ela pergunta assim, ó, quantos CDs você já gravou? Quais são as suas músicas preferidas? E qual a que lhe emociona mais e por quê? Meu Deus, é difícil fácil. Isso aí. Fácil. É difícil, olha. Eu tenho 3 CDs gravados. O primeiro CD foi Faz Acontecer. Segundo CD, Esconderijo. Aliás, a gente podia mostrar seu CD. Cadê o... fazer uma propaganda. Vamos. Esse aqui é o último que eu lancei. Esse que eu trouxe hoje. Mostra pra nós. É o Pintor do Mundo, que eu lancei ano passado, né? Mostra pra câmera 18. Corta pra 18 ali. Olha aí, olha lá. Ali eu tô mais gordinho, né? Um pouquinho na capa ali, tá mais... mais alto. Nossa, mas olha... não liga pro... não liga, pô. Os comentários aí, porque... ó, senta aqui pra... Mas aí. É uma benção. Eu não queria indicar as pessoas, mas é a Iraciara, que também é minha assessora. Aí manda Cinta. Iraciara. Estou cheio de assessor. Coisa forte. Então eu fiz o primeiro CD Faz Acontecer, o segundo Esconderijo, que tem as duas canções que começaram a levar o meu ministério um pouco mais longe, que é Deus de Detalhes e o Lugar. E agora o último, O Pintor do Mundo. Eu não tenho assim... uma canção que eu ame mais, mas eu, assim, eu acho que tem uma canção, ela não foi trabalhada, ela não foi muito divulgada, mas eu gosto muito, ele até falou comigo no início, eu cantei, assim, na época antes de sair o CD, eu cantei muitas vezes essa canção na minha igreja, eu canto ela sempre, que é uma canção chamada Graça. Eu, desde o meu primeiro disco, eu carrego um pouco essa bandeira. Se o senhor ouvir as minhas canções, as minhas letras, o senhor vai perceber que eu falo muito a respeito da cruz, muito a respeito da graça de Deus, de maneiras diferentes. E essa canção, assim, acho que para mim, ela é uma canção muito especial, muito forte. Linda música, pastor. Você conhece? Conheço. Sabe tudo. Mas eu não vou cantar. Não, por favor, não. Fazer um poupe-nos desse momento. Mas que pensam, o pessoal participando, nós...
Nós vimos no Instagram que você compartilhou a letra de uma nova música, que é Paraíso no Deserto. Paraíso no Deserto. O Senhor é manancial na sequidão. O Senhor é alimento e pão. É provisão e a vida que encontrei. Em tua presença eu me rendo. Eu me entrego. Eu descanso, pois meu futuro é certo. És paraíso no meu deserto. Oh, glória a Deus. Que bênção. Você pode cantar para nós? Posso cantar. Mas se você quiser cantar, o pessoal está pedindo outras músicas também, né, Carlinhos? Está falando muito. Deus de Detalhes estão pedindo bastante. Vamos qual? Esse Paraíso no Deserto, pode ser? Eu vou fazer um pedacinho do Paraíso no Deserto, o senhor ouvir. Fiquei curioso agora. Esse senhor não sai, né? Eu preciso pintar minha barba. Ah, Jesus, me ajuda, hein? Me ajuda. Segunda-feira, o Salão Barão lá me aguarde. Eu vou cantar um pedacinho dela, então. Quando estou em um deserto, e não há nada ao meu redor, se corro, não alcanço. Se grito, ninguém ouve a minha voz. Mas se é nesse deserto onde queres me encontrar, nenhum lugar bonito terá sentido se você não estiver lá. Ficar no paraíso e não te ter, ou no jardim me perder, eu não quero. Você não é jardim, mas o deserto com você é o céu pra mim, é o céu pra mim. Eu só quero estar onde você está, em tua presença. Especial, Deus está cuidando de mim.
me sinta especial. Pássaro voar, fez o céu e pôs a estrela a brilhar, pra gente olhar e admirar. Fez abelha pra gente provar o mel, pintou de azul o nosso lindo céu. Quando o sol vai, a lua logo vem e nos faz lembrar que mais um dia o Senhor nos fez bem. Deus está cuidando de mim, nos detalhes cuida de mim. Seu amor é sobrenatural e faz com que eu me sinta especial. Deus está cuidando de mim, nos detalhes cuida de mim. Seu amor é sobrenatural e faz com que eu me sinta. Queria que você ouvisse essa canção como se Deus estivesse falando com você aqui essa noite, você que está em casa nos assistindo. Olha só. Hoje eu fui te procurar naquele lugar onde você me chamava de esperei com tudo que me pediu, mas você não foi. Onde é que você está? Já não ouço mais a sua voz. Você não tem mais tempo para vir aqui. Tá tão ocupado com as suas coisas que se esqueceu de mim. Mas se precisar de um ombro pra chorar, ainda vou estar naquele lugar onde você buscava, eu vinha te encontrar, meu filho, no santo lugar. Eu quero te encontrar, sarar suas feridas e te perdoar. Para viver assim tão longe, meu filho. Filho, eu inspirei o compositor, pus essa canção nos lábios do cantor, só pra te dizer essa noite te amo. Seja a voz de Deus comigo para ele essa noite. Amo você. Tá ouvindo, filho? Eu sou seu pai. Amo você. Talvez você venha aqui perguntando: Deus, será que o Senhor me ama? Ele te responde: amo você. Sarah.
filho, nada irá me impedir de te do seu filho morto em meu lugar. Eu que não valia nada, mas por alto preço ele quis me comprar. Como se isso não bastasse, construiu no céu pra mim um novo lar, pra estar com ele. Que amor é que eu vivesse, pudesse cantar. Ele é bom demais, né? Hoje pra ele, que amor é esse? Oh, meu Pai, eu não mereço. De graça. Graça, maravilhosa graça que me fez te encontrar. Graça, maravilhosa graça que me fez recomeçar. Quem foi alcançado pela graça de Deus aí? Glória a Deus. Que bênção. Glória a Deus. Fica feliz porque a unção de Deus transborda a graça. Glória de Deus. A Deus. Esse entendimento da graça de Deus que nos alcançou é muito importante. Muito, pastor. E muito. Essas músicas... que fazem com que a gente reflita sobre isso. Tem que entender isso. Tem gente que sabe, eu sei sobre graça, não sabe. Cada dia a graça de Deus se manifesta na nossa vida. E a gente viu aqui, basta a gente começar a louvar a Deus juntamente com todos aqui, já sente que Deus é provedor, Ele trabalha com graça para com a nossa vida. É verdade. Independentemente da situação que você está vivendo, você que está nos assistindo aí, Deus é um Deus de amor. É um Deus que...
Ele nos acode com a sua graça, com a sua misericórdia. Ele não olha, não olha para nós, ele olha para o que nós vemos nele, porque o que nós aceitamos do seu sacrifício na cruz do Calvário, reconhecendo que nós somos pecadores, mas que nós somos justificados pela sua graça. Então, eu fico feliz. Tem algum... Como é que a gente vai fazer aí? Depois de um culto desse maravilhoso... Ah, meu pai, não dá vontade de parar não, né? Uma bênção. Eu tô com a barba branca, meu filho. Tô vendo no vídeo que preciso pintar. Eu pinto a barba, irmão. O senhor tá parecendo o Michael W. Smith. É. Depois do... Carlinho, como é que ficou aí? Então, pastor, aqui o pessoal da internet, né? Ah, legal. Adriana, ajuda aqui, Adriana. Entra. Dá uma alegria da sua presença para nós aqui. Eu vou só fazer um pedido, pastor. Pois não, querido. Quando eu voltar de novo, aqui. Quando eu voltar de novo, o senhor deixa um cafezinho aqui na... Olha só. Por favor. Nós temos café. Traz um café. Karina, traz um café para o pastor. Que isso, meu Deus? Meu Deus. Traz um para mim também, por favor. Pronto. Sou filho de Deus também. É, isso aí. Vai lá, Adriana e Carlinhos. Pastor, o senhor quer pegar não, eu aqui? Quero que você resolva essa parada. Ah, é? Não me comprometo. Vem cá, Rafael. Ah, ele vai cantar um pedaço da música, não vai? Tem que cantar. Então vamos lá, hein? Como é que é o... Explica de novo quem participou, né? É, as pessoas que participaram desse sorteio foram as pessoas que falaram as três músicas que são composições do Pastor Lucas. Então vamos lá, o primeiro ganhador que vai ganhar um CD... É Shirley Alves, tá? Shirley Alves, você... Tá assistindo, dá um alô para nós aí. Isso, né, você pode retirar aqui no, das 14h às 18h aqui na Ebenezer mesmo. Com a Adriana, Karina. Isso, tá? Dê um microfone para... Danilo, dê um microfone para... O segundo... Olha o café chegando. Oh! Obrigado, pastora Karina. Meu Senhor da Glória. Pode me chamar toda semana, pastor. É gospel. Pastor. E é bom, viu? Deus abençoe. Aleluia, amém. Vamos lá. O segundo ganhador do CD... Valber Silva. Então... Se o Valber Silva estiver assistindo aí, dá um alô. Dá um alô, dá um alô. E agora, o boné, o pessoal tá esperando. Hein? Tem mais um CD, tem mais um CD. Não, tem um que é pra, é pra plateia. Ah, é verdade, hein? Ah, tem um que é pra plateia. Olha, pastor, boné. Eita! O modelo não ajuda, mas o produto é bom, viu, irmão? Agora o boné, hein? Olha quem ganhou! Quem ganhou? Silvia e Geraldo Góes, a Silvia! Vem cá buscar, cadê eles? Estão aqui? Não estão, eles estão assistindo. Aqui. Ô, Geraldo, olha... A Silvia, que é uma das nossas fotógrafas. A Silvia, que é uma das nossas fotógrafas, e o Geraldo, que cuidou muito tempo do meu pai. Amém. Eu tenho uma gratidão. Jesus levou para a eternidade do meu pai, sabe? Faz uns 3 anos e meio, né? E hoje eu sou pastor porque Jesus levou meu pai. Minha mãe tem 85 anos, pastor. Não, eu conheço minha a fama dos seus pais. Não largou do arado. E eu falei, mãe, jubila. Ela falou, não. Então a gente está aqui... Pela misericórdia de Deus, e Deus tem dado graça, apesar da conversa da Ira, que está atrapalhando o programa. Mas, esses assessores, meu, brincadeira. Então, aí eu chamo na cabeça, porque aqui no estúdio tem que participar, vamos conversar. Vai conversando, você acha que pode? Não interessa, interessa. Brincadeira, a gente fala que é na intimidade, viu, irmãos? Eu posso, nossa, pastor chato. Não é que é brincadeira, a gente tem essa amizade, né? E onde paramos mesmo? No boné? Agora é a plateia. Eu não vou, falar para você pôr o boné, você vai parecer o Lula com o boné do MST, não vai dar. Meu Deus! Meu Deus! Tô brincando. Meu Deus! Segunda na canela, mas faz parte. Ai, e agora nós vamos ver alguém da plateia... Que se habilita em cantar um pedaço. Ó, tem uma mão, a primeira mão levantada lá. Vou levar. Vem aqui. Vem aqui. O pessoal de Arthur Nogueira toda ligada aqui, pastor Lucas. Aí o pessoal de Arthur Nogueira. Arthur Nogueira, cadê Janaína a câmera? Janaína Aparecida, nosso pastor Comunidade de Vida do Altar. Arthur Nogueira toda ligada. Glória a Deus. Legal, um abraço para vocês, queridos. Então vamos lá. Ai, Jesus. Merchandise, café Quilmer do Brasil. Vai, Bianca. Poxa. Ó,
Você viu? Qual que você vai cantar? Eu gosto muito daquela que você toca piano no tape. Ah, é O Lugar. O Lugar ou a Marcas da Vida? Marcas da Vida. Marcas da Vida. Então, não tem dois microfones pra nós cantar junto? Não, né? Tem. Não, é você que tem que cantar, cara. Tem. Ô, Danilo, vê um microfone, hein? Tem outro microfone, Rafael? Providencia. Meu passado é uma história. Meu futuro está sendo escrito por um Deus que cuida de mim com muito amor. Já passei por coisas na vida, hoje eu quero as coisas de Deus, eu vou viver o sobrenatural, tudo que precisa. Não, peraí, como é que... Ih, olha aí. É. Essa música, pastor, essa música foi uma outra surpresa grande de Deus pra mim. Essa música, ela se tornou a trilha sonora da biografia do Edir Macedo. Eu assisti o filme. Eu também assisti, ela tá, é a única trilha do filme. E assim, foi uma outra confirmação de Deus, né? O filme foi exposto, eu não lembro agora o número dos países, né? Fora os lugares que o filme foi pelo caminhão. Foi minha oportunidade também de falar de Jesus. E eu tenho recebido, quanto? 140 países. Eu assisti países. No avião. E aí eu tô tendo a oportunidade de poder falar de Jesus, eu falo... E assim, quem as pessoas pensam que eu fiz a música pro filme, não fiz, não tinha amizade com ninguém da Igreja Universal, não. Essa música tá no CD Pintor do Mundo, se chama Marcas da Vida. Sim. Eu lancei o Pintor do Mundo há mais de um ano e pouquinho. Mas aí, de repente, eu tô andando e recebo essa ligação, né, dessa canção que foi para o filme, em todos os cinemas foi executado. Eu recebi muitos vídeos na época de gente que tava indo assistir... E se deparou com a canção, artistas famosos que começaram a postar a música na internet. Então tem sido, assim, surpresas atrás. Glória a Deus. Deus vai dar mais ainda, em nome então, de Jesus. Então, pastor Lucas, entrega para ela, já poxa, que ela... com o maior prazer. Olha, do mundo. Parabéns, viu? Parabéns, Deus abençoe. Muito obrigado, tá? Muito obrigado. Deus abençoe sua vida, tá que bom? Que bênção. Glória a Deus. Mais algum recado? Olha, nós estamos chegando ao final desse programa. Estamos no finalzinho já. Não valeu. Nós estamos chegando ao final desse programa. Você vê que tudo na espontaneidade vai... Vai melhor. Então foi um prazer para nós, pastor Lucas. Prazer todo meu, pastor. Tem mais algum recado? Perdi até o celular, foi no bolso. Ó, meus assessores. Então você que participou, que Deus te abençoe. Pastor Lucas, a gente já vai combinar de você vir aqui, né? Sim, senhor. Desculpa, pastor, sim. Chama eu de Sirinho, aí fica mais Sirinho, íntimo. Pronto, é pastor Sirinho, é isso aí. Pastor Sirinho, tá tudo certo. Isso. Então, eu até perdi o fio da meada aqui. Me perdoa, gente, me perdoa a minha indelicadeza. Ah, para, eu que tô... Sou tão jovenzinho. Eu também. Então, no espírito eu sou bem jovem, viu? Não, mas o senhor tá muito bem, a aparência tá bonita. O senhor tá bonitão. Vamos em frente, né? Então. Normalmente, pastor, normalmente, né, claro, me perdoe os pastores, mas normalmente, quando você pensa no pastor, você pensa em alguém barrigudinho e careca, não é? Aí você chega no programa, dois pastores bonitos assim que nem nós, né? É verdade? Comecei hoje o regime. Amém. Então, você precisa também. Então, veja bem, mas foi uma alegria. Puxa, essa coinonia, essa Amém, coisa pastor. Gostosa, né? E nós fizemos um amigo aqui, sabe que aquela igreja de Limeira está com você. Muito obrigado, pastor. Nós estamos nessa visão de reino. Eu tenho esse entendimento, que Deus deu esse propósito de vida para mim, para juntos aqui em Limeira abençoarmos a vida das pessoas, porque eu sempre destaco isso, a igreja do Senhor Jesus. E nós estamos aqui com essa visão de exaltar o nome dele. Né? Então, o nome dele é exaltado e nós... Aqui estamos como servos, então a gente quer pessoas como você para ajudar, para agregar, para trazer louvor, para abençoar a nossa vida. Então, eu tenho pedido para Deus que a igreja de Limeira seja uma rota, um local de influência assim, das pessoas que possam abençoar a nossa vida, abençoar a nossa comunidade, a nossa cidade, né, região, também a igreja do Evangelho Quando Lugar no Brasil e todas as igrejas. Então, Deus tem trazido as pessoas para que... Não sei, a coisa aparece, Deus é tão bom, sabe? De repente eu recebi a ligação, falaram, tem o pastor Lucas. Eu falei, quem é pastor Lucas? Porque eu não conhecia, mas agora você cantou, eu conheço suas músicas.
algumas músicas que você cantou eu já conheço. Esse é o network de Deus, né? É, então. Os amigos do reino. Deus tem grandes coisas. Deus faz todas as coisas. Esse estúdio aqui, Pastor Lucas, você que está assistindo aqui, isso aqui é um milagre de Deus. Nós começamos de uma maneira tão simples, tão simples. Nós começamos num quartinho pequeno. A gente usava, não tinha nem croma na época, eram umas camerazinhas de webcam presa num pedestal de microfone com fita crepe. Começamos assim. E hoje Deus tem dado graça, a gente está aqui nesse espaço aqui para 90 pessoas. Fizemos aqui um culto, a gente vai fazer muitas coisas para abençoar a sua vida aqui através da internet. Então você nos ajude, compartilhe, dá um joia, entra lá. E aquele Meira, né? Isso. Né, Adriana? E aquele Meira. Você está fugindo da raia. E aquele Meira no Facebook. E aquele Meira no YouTube também. E aquele Meira no YouTube. No Instagram também, aquele Meira. E tem a RQC, né? RQC TV no YouTube. RQC TV no YouTube. Então, você hoje tem a facilidade, você pode espelhar a programação do computador na sua TV, né? Tem as Smart TV, então você assiste. Então, a gente quer servir de bênção para você. E tem o canal do programa mesmo. Ah, e tem o canal, tem o EBTalk. EBTalk com o Pastor Ciro Lago. Todas as segundas-feiras, né? Quando eu não estou aqui, tem alguém que substitui, Adriano. Mas tem sido bênção. E você pode vir participar aqui também, vir aqui, deixar seu telefone, marcar sua presença para você vir como convidado. Liga para qual o número, Adriana? É o WhatsApp. Eu tô chamando. Você sempre pode. Já anota aí no seu celular esse WhatsApp, que é da RQC, que é o 19 98886 1850. Sempre que surgir aí o banner, a divulgação do programa, você já entra em contato e reserva seu lugar para estar aqui, porque tá aqui é demais, não é, gente? É top, é top, muito top. Bom. Glória a Deus. Olha só, a Jussara Faria, só um último recado. Tá falando, esse programa é um refrigério para as nossas segundas. Deus abençoe a todos. Glória, é isso que a gente quer mesmo, servir de bênção. Amém. Alcançar mais pessoas. Então eu agradeço de novo. Eu que agradeço, pastor. Pastor Lucas, e quem que o tecladista... Aquele escuta? Lá é Vem o meu... cá, querido. É o meu cunhado. Ah, eu quero te... Eu Olha quero... que coisa bonita. Que bênção. Como é seu nome, meu querido? É Anderson. Ô, Anderson. Anderson. Prazer receber você aqui. Quero te dar um abraço. Você também é de Ayrton Nogueira? Eu sou. Que sou bênção. Grande músico. Que Deus abençoe vocês, amém. Viu? Deixa eu ver. Vamos terminar aqui, nós três juntos? Vamos. Que Deus abençoe vocês, o ministério de vocês. Amém. Nós estamos aqui em Limeira junto com vocês, viu? Amém. E você que está assistindo pela internet, saiba que Jesus te ama. O dia de amanhã você não sabe o que pode acontecer. Se você ainda não aceitou Jesus como seu Salvador, aceite-o. Como é que eu faço? É difícil? Não. Você reconheça Jesus, fala, como seu único e suficiente Salvador. Aquele que te pode, o único que pode trazer a salvação. Então, que você nos acompanhe aqui pela internet, que Deus abençoe a sua vida, a sua família. Se você puder vir aqui na nossa igreja, nós estamos aqui na Rua Doutor Trajano, 1800. Temos uma igreja aqui para 6 mil pessoas, para você poder vir aqui e ser abençoado juntamente conosco. Deus te abençoe. Até, até o próximo EB Talk. Obrigado, Pastor Lucas, e obrigado. Eu que agradeço. Anderson. Deus abençoe vocês. Gente, um abraço. Abençoe. Até o próximo EB Talk. Deus abençoe. Muito bom. Solta a minha.